Mano, eu tô preocupado com o trem, cara. Eu vou correr pra cá um pouco. Porque se ela tiver na linha do trem e o trem passar, aí é osso, aí já era, cara. Vamos olhar aqui, ó, nesses cantinhos pra ver se nós encontramos a pessoa. Não. Ali, ó, tem alguma coisa ali, hein, galera. Tem alguma coisa aqui, hein, galera. É a pessoa, galera. Parece que é a pessoa, ó. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Mod Polícia, galera. E como vocês gostaram bastante aí do último episódio, que foi com o Mustang aqui do xerife, mano, hoje eu vou estar patrulhando aqui novamente, galera, com o Mustang. Só que hoje aqui à noite, mano, e em Paleto Bay, galera. Eu espero que vocês gostem aí, mano, e já deixem seu like aí para estar fortalecendo o canal, beleza? Passou um carro ali em alta velocidade, mano. Eu nem ativei meu rádio, ó. Ele vai passar aqui agora, ó. Ó, ó, viu? Eita, e o alarme tá disparado, galera. Vamos atrás dele. Vamos atrás desse carro aí, que esse carro possivelmente é roubado, velho. Vamos partir atrás desse maluco. Só que ele tá muito mais rápido que o nosso carro aqui, velho. Tá muito mais rápido aí, galera. Vamos lá que a gente consegue pegar, hein. Será que consegue? Caramba, velho. Já começou assim, agitado. Eu vi ele passando lá em cima, lá na... nas estradinhas lá da floresta. Eita, bateu. Bateu, bateu. Maluco, encosta o carro. Encosta o carro. Encosta o carro. Encosta o carro, maluco. Pega a arma, pega a arma, pega a arma. Encosta o carro, encosta o carro. Caramba, vai encostar em nada, mano. Vai encostar em nada. Essas bostas ali não faz nada. Fica só conversando. Caramba, galera. Tô tendo dificuldade aqui pra pegar o maluco, hein. Solicitei reforço aqui, entendeu? Caramba, velho. Acho que a gente vai conseguir pegar ele não, hein, galera. Os policiais que estão na moto lá, mano, nem tchum, não ajudam a gente vai ter que parar o carro na frente do veículo dele. Eita, o maluco freou ali de uma vez e fazer ele reduzir a força, mano. A força ele vai ter que reduzir esse carro. Caramba, mano, ó, o cara tá cortando pelo acostamento. Vai encostar agora, maluco, vai encostar agora. Vai encostar agora, vai encostar agora, vai encostar. Eita! Caramba, velho, que capote foi esse? Ah, capotou, já era agora. Aqui agora é. Eita, calma aí, calma aí. Aqui agora é nosso, mano. Cadê ele? Cadê ele? Vai sair não? Vai sair do carro não? Mas vai sair agora. Sai do carro, maluco, sai do carro, sai do carro, sai do carro. Mão pra cima, deita no chão, deita no chão, deita no chão. Anda, vagabundo, deita no chão. Por que você tá fugindo, rapaz? Por que você tá fugindo? Deita no chão. Anda logo. Vamos. Vagabundo. Vamos algemar ele aqui, galera. Vamos tá algemando ele aqui, mano. O cara capotou, velho. Vocês viram o capote que ele... Nossa, ele bateu na quina ali, mano, do negócio e capotou. Chega aqui, maluco, ó. Chega aqui. Anda, para aqui em cima. Vagabundo. Ajoelha aí. Galera, a gente vai ter que solicitar um guincho aí pra... rebocar esse carro aqui, mano, até o pátio aí do Detran, porque ele não pode ficar aqui na rua assim não, mano. Vamos solicitar um guincho aí, ó, pra rebocar o veículo. Aí o guincho já foi chamado, galera. Agora a gente só solicita uma viatura aqui pra realizar o transporte desse vagabundo. E nós vamos continuar com a nossa patrulha aqui noturna em, em Paleto Bay, beleza, galera? Aí galera, já estamos de volta aqui em Paleto Bay, mano. Vamos ativar o nosso rádio aí pra gente ficar aqui a PQRV do Copom e iniciar nosso patrulhamento aqui de verdade, né, galera? Ó, já tem um policial solicitando reforço aqui, hein, galera. Vamos pegar essa estradinha aqui, esse atalho mesmo, pra gente tá chegando lá mais rápido, né, mano? Aqui, ó. O Mustang não é muito bom pra estrada de terra assim, não. Ainda mais essa daqui que é cheia de buraco, ó. A gente passa um pouco de dificuldades aqui pra tá deslocando até a localidade aí da QRU que nos foi passada, mano. Ali, ó. É aqui, galera. Já chegamos. Já vou parar de frente com o maluco aqui, já, ó. Eita, mano. Já tá na troca de tiro aqui. Já tá na troca de tiro aqui, galera. Já... Eita, pega a arma, pega a arma. Já tá na troca de tiro aqui, ó. Abaixa essa arma. Abaixa, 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 abaixa. Abaixa a arma. Caramba, velho. Mulher de ferro. Ó, ó, ó. Agora você abaixa a arma, né? Aí, ó, as outras viaturas chegando aí, galera. Com certeza eles foram em outra QRU, mano.
Caramba, velho, tivemos dificuldades aqui um pouco, hein, galera. Vamos colocar uma barreira aqui, ó. Velho, o policial está ferido, galera. Deixa eu solicitar aqui a ambulância para prestar socorro aqui ao policial, mano. Olha aqui, ó. Ele está ferido, galera. Ele está ferido. Vamos solicitar a ambulância para estar prestando socorro ao policial aqui, velho. Caramba, velho. O policial também foi baleado e caiu aí. Ele está perdendo muito sangue, como vocês perceberam aí. Quero ver que hora que a ambulância vai chegar aqui, mano. Que horas que a ambulância vai chegar aqui. Para essa moça aqui, nós já vamos solicitar já os médicos legistas já, galera. Porque aqui, mano. Não, vamos esperar o trabalho. Eita, a ambulância bateu ali. Vamos esperar o trabalho da ambulância aí, né? Cadê? Vai vir todos aqui? Ninguém vai atender o policial ali, não? Caramba, será que ninguém vai atender o policial, não, mano? Atende o policial aqui, maluco. Caramba, velho, perdeu muito sangue. Ele tava agonizando aí, galera. Aquela moça lá, né? Não é possível que ela vai levantar, não. Ela tomou muitos tiros, cara. Olha lá, a moça já morreu já, galera. Espero que o policial levante aqui, cara, porque é foda, não é? Galera, recebemos um chamado aqui, ó. Eita, mano, o policial morreu. Vamos solicitar aí os médicos legistas para remover os corpos aqui da área. Eu solicitei os médicos legistas aí e nós fomos chamados, galera, porque tem um. Parece que é a loja de roupas, mano. Está sendo assaltada aqui agora. Vamos ir até a localidade da loja aí. Em código 3, cara. Vambora, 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 mano. Vambora. A gente tem que pegar esse cara aí no flagrante e impedir que ele leve todo o dinheiro aí da loja, mano. A pessoa trabalha o dia todo para chegar à noite e vir um vagabundo e roubá-la. Aí não, né? Aí é sacanagem. Só que nós estamos aqui pra isso, mano. A gente não vai permitir que isso aconteça, não. Aqui, ó. Já vamos entrar nessa rua aqui. No maior estilo, entendeu? Sai fora, maluco. Esse cara aí parece que tá no carro blindado, velho. Vambora, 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 vambora. Estamos em código 2 aqui, galera. Apenas com o giroflex ligado. Aqui, ó. Já chegamos aqui, ó. Cadê? Cadê o maluco? Cadê o maluco? Vamos com cautela. Ali, ó. Já posso ver o cara, galera. Já posso ver o cara. Já posso ver o cara. Opa, parou, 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 parou. Larga a arma, larga a arma, larga a arma. Já era, já era. Vamos ter que matar, galera. Tá querendo atirar contra a gente. Vai morrer assim, não? Vai morrer aqui, ó. Aqui você morre, aqui você morre. Caramba. Pode ficar tranquilo aí, meu senhor. Deixa eu só recolher a arma dele aqui, galera. Remover a arma. Olha a quantidade aqui de sacos de dinheiro que ele já tinha pegado aqui da loja de roupa. O cara, ele tá assustado, até tremendo, maluco, mano. Se liga. O maluco tá tremendo aqui. Vamos solicitar os médicos legistas, galera, para remover esse corpo daqui de dentro desse estabelecimento. E nós vamos continuar com a nossa patrulha, beleza? Meu senhor, o senhor já pode abaixar as mãos, já tá tudo sob controle aqui já. Pode tomar uma água com açúcar aí. Vamos continuar com a nossa patrulha, galera. Vamos olhar aqui, vamos só observar o movimento. Qual é desse carro aí, ó? A gente... Aquilo ali é um Focus, mano, um Fiesta. Vamos abordar, vamos abordar. Tá de noite assim, andou, passou olhando. Vamos abordar, vamos chegar e abordar já, ó. Já deu sinal pra encostar, mano. Parece que tem dois ocupantes no veículo, galera. Será que vai encostar ou vai empreender fuga? Já deu sinal, será que vai encostar ou vai empreender fuga, mano? Se empreender fuga, eu já tô aqui na atividade já, ó. Ah, encostou, mano. Encostou. Deixa eu só parar minha viatura aqui também. De um jeito que não atrapalhe o trânsito aqui dos veículos, né? A passagem dos veículos. Bom dia, boa noite, meu senhor. Tudo bem? Sua habilitação, por favor. Eles estão tipo uniformizados, galera. Olha o nome dele, olha o nome dele. Frank De Luca, né? Frank De Luca. Vamos repassar o nome dele aí pelo Copom para ver se ele tem alguma ficha criminal. Opa! O suspeito é procurado pela polícia, galera. O maluco é procurado pela polícia. Meu senhor, o senhor pode sair do veículo? Obrigado. Agora eu só quero que o senhor faça uma coisa. Coloque as mãos para trás sem nenhum tipo de resistência que o senhor está preso. Beleza? O senhor está preso. Coloque as mãos para trás. Sem resistência. A gente vai te levar para cadeia e você vai ter que prestar depoimento. Deixa eu só fazer uma busca aqui no seu veículo, ó, pra ver se eu encontro alguma coisa. Aquele maluco ali, a gente também vai ter que pegar as informações dele. Entendeu?
Ó, encontramos uma garrafa de álcool aqui. Abre aí, maluco. Deixa eu olhar aí se tem alguma coisa aqui no banco do passageiro. Aqui não tem nada. Porta-malas agora, que é o que é por último. Cara, tá vendo, galera? Por que que é bom que a gente abordar alguns veículos? O maluco é procurado aí pela polícia. E a gente encontrou ele aqui. Ó, encontramos algumas chaves aqui, hein, galera? Meu senhor, não tem escapatória pro senhor não, cara. Não tem escapatória pro senhor não. Eu só a lei aqui, beleza? A gente. Eita! Fecha isso aí, fecha isso aí. Eu só vou te pedir uma coisa. Pegar a arma de choque aqui, galera. Coloca as mãos pra cima, as mãos pra cima, as mãos pra cima, mão pra cima, mão pra cima. Ai, viado. O outro lá já deitou no chão já, ó. Mão pra cima, deita no chão, deita no chão. Anda, deita no chão. O cara me deu um soco aqui, velho. Lá na delegacia eu converso com ele. Deixa eu algemar ele aqui, galera. Algemar esse vagabundo aqui, velho. O cara me deu um soco aqui, mano. O cara me deu um soco. Ah, mas isso não vai ficar assim, não. Ah, velho, eu vou ter que. Nossa, eu vou ter que. Ah, você quer saber? Chega aqui, maluco. Chega aqui rapidinho. Chega aqui. Vem cá, antes que eu te prego bala no C. Chega aqui, ó. Vem cá. Vou ensinar ele como é que ele dá soco no policial. Vou te ensinar como é que você dá soco no policial. Vou te ensinar como é que você dá soco no policial. Aí, ó. É assim que dá soco no policial. Tem que dar soco, ó. Tá vendo? É assim que dá soco, seu vagabundo. É assim que dá soco, ó. Toma aí. Aprende agora, seu merda. Fica deitado aí um pouquinho. E você, ó, você pra que que você levantou? Pra que que você levantou? Você vai parar ou tá difícil? Vai parar ou tá difícil? Me dá sua identidade aí agora, maluco. Agora. Passa sua identidade aí pra mim. O carro deles aqui já foi removido já, galera. Por uma força, algum espírito, né? Porque eu não pedi ninguém pra remover esse carro aqui. Aí, Jayce Bynes, né? Vamos ver se ele tem alguma ficha criminal aqui. Ó, também é procurado pela polícia. Você é mais esperto, né? Você não vai tentar resistir, me dar algum soco, não, né? Ajoelha aí. Ajoelha aí. Vamos solicitar uma viatura aí pra realizar o transporte desse vagabundo aqui, galera. Aquele outro vai ficar dormindo ali um pouquinho. Amanhã cedo, se eu vim aqui e tiver ele lá. Se eu vim e ele tiver ali ainda, eu peço um socorro pra ele. Que eu vou ensinar ele como que ele. Que ele dá soco na cara de policial, rapaz. Toma aí, ó. Um tiro de bala de borracha pra você ficar esperto. Você também quer um de bala de borracha, maluco? Você também quer um de bala de borracha? Aí, galera, viatura que vai levar ele até a delegacia já chegou. Então, bora continuar com o nosso patrulhamento noturno aqui. Galera, recebemos um chamado aqui que tem uma pessoa desaparecida, galera. Ela está perdida lá na floresta, entendeu? Porque na floresta, a última vez que ela foi vista foi naquela região lá da floresta, galera. Nós estamos indo agora em código 3 aí para tentar encontrar essa pessoa e socorrê-la, galera, o mais rápido possível, mano. Porque nós não sabemos se ela está ferida, alguma coisa assim. Nós, na floresta a gente sabe que tem. Eita, olha ali, ó, removendo o animal ali. Na floresta a gente sabe que tem muitos animais selvagens, galera. Tem onças, algumas coisinhas, javalis, entendeu? E pode ser um perigo para essa pessoa, galera. Por isso a gente tem que encontrar ela o mais rápido possível. E vamos com o giroflex ligado. Porque assim ela pode escutar, mano. O giroflex e as sirenes ligadas, né? Pode escutar e vir pedir socorro, né? Caso, claro, se ela estiver andando. Aí, ó, já encontramos uma onça aqui já, galera. A gente tem que ficar atento com isso aí, mano. Vamos tentar encontrar essa pessoa aí o mais rápido possível. Eu acho que eu tenho uma lanterna aqui, galera. Eu acho que eu tenho uma lanterna aqui. Eita, aqui tá diminuindo o sinal, hein, galera. A gente vai ter que ir a pé, hein. Deixar minha viatura aqui, vou pegar minha lanterna, ó, e a gente vai a pé. Tem alguém aí? Vamos ver se tem alguém por aqui, galera. Aparentemente não, mano. Ó, aqui dentro aqui. Vamos subir aqui, ó. Vamos olhar aqui pra cima. Aqui aparentemente também não tem ninguém. Entendeu? E tem que tomar cuidado também com o trem, galera. O trem passar aqui, mano, e ela tiver caído na linha férrea aí. Caramba, velho. Será que ela não tá dentro dessa fábrica, não? Vou tentar pedir socorro. Caiu aí, não tá conseguindo levantar. A gente tem que olhar esses matos aqui porque. Mano, eu tô preocupado com o trem, cara. Eu vou correr pra cá um pouco. Porque se ela tiver na linha do trem e o trem passar, aí é osso, aí já era, cara. Vamos olhar aqui, ó, nesses cantinhos pra ver se nós encontramos a pessoa.
Não. Ali, ó, tem alguma coisa ali, hein, galera. Tem alguma coisa aqui, hein, galera. É a pessoa, galera. Parece que é a pessoa, ó. Encontramos a pessoa aqui. Meu senhor, o que aconteceu? Nossa, galera, ele tá muito ferido, mano. Ele tá muito ferido aí, se liga, galera. Tá muito ferido, cara. Primeiro eu podia tirar uma selfie com ele, né? Mas não, vamos solicitar o socorro dele aí, galera, imediatamente. Já solicitei aqui um helicóptero aí dos paramédicos para estar removendo esse senhor aqui, cara, porque ele tá muito ferido, cara. Muito ferido. Olha lá, o helicóptero já está chegando. Caramba, olha o trem passou agora, galera. O helicóptero já está chegando aqui, como vocês podem ver, ó. Eles vão descer pelo rapel. Caramba, velho. Aí, ó. Quer ver? Eles vão tacar a corda agora para tá podendo descer, mano. Vamos, maluco. Vamos. Bora, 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 bora. Aí, ó. Já tacaram a corda. Agora os dois paramédicos vão descer para prestar os primeiros socorros aqui a essa pessoa, galera. Olha lá, ó. Só falta eles caírem dali também. Aí, lascou tudo, mano. Calma, meu senhor. A ajuda já chegou. Eita, a lanterna na cara dele. A ajuda já chegou aí, ó. E aí, meu parceiro? Beleza, beleza. Aí, galera, bora continuar com a nossa patrulha, que a pessoa já foi encontrada aí. Vambora, galera. Galera, recebemos uma denúncia anônima aqui, cara, de que tem um maluco caçando aqui ilegalmente, galera. A gente não pode chegar e prender o maluco, não, porque vai que o cara tem a licença. Mas mesmo assim, né, eu acho que não tá na temporada de caça, então ele vai ser preso. Mas é claro, se constar a denúncia, né, galera? Opa, mano, tá escutando sirene. Tem uma viatura vindo ali nervosamente ali atrás da gente ali, hein? Vamos tá virando aqui, galera, porque a gente entra nessa rua. Qual foi desse maluco aí? É uma mulher, ó. Não sei por que que ela entrou aqui, mas não vem ao caso, né? Vamos até a localidade que nos foi repassada aqui pela pessoa que fez a denúncia, que esse indivíduo está caçando aqui ilegalmente, mano, pra gente tá podendo prender esse vagabundo aí, galera. Você que tá assistindo aí, mano, não se esqueça de deixar aquele like aí. Se que é novo no canal, seja muito bem-vindo aí, galera. Tamo junto, mano. Vamos rumo aos 50 mil inscritos aí. Aí, ó, chegamos aqui, ó. Ó, ó. Caramba, velho, o cara matou o animalzinho ali. Tá com horrível. Meu senhor, parou aí, parou, parou. O senhor tem a licença pra tá caçando? O senhor tem a licença pra tá caçando? Vou pegar minha bala de borracha aqui. Ó, a licença dele já expirou já, galera. A licença dele é expirada, entendeu? E a gente vai ter que prender o senhor. Deixa eu tá. Opa, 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 opa. Toma, toma. Toma, rapaz. Calma aí. Pra que fugir? Pra que fugir, rapaz? Pra que fugir? Pra que fugir? Coloca as mãos pra cima aí, ó. Coloca as mãos pra cima. Larga esse rifle agora, vagabundo. Vai largar o rifle ou tá difícil? Hã? A licença do cara tava suspensa aqui, galera. A licença dele não é válida mais. E o maluco ainda estava caçando, cara. Aí não, né, tiozão? Aí não, né? Ajoelha aí, por favor. Fica ajoelhado aí. Bom que você rela esse joelho, seu tudo. Vamos fazer uma busca aqui no veículo dele pra ver se a gente encontra alguma coisa, mano. Mais alguma coisa de legal aqui. Aqui não tem nada, galera. Ali não tem nada. Vamos checar aqui a parte da frente do veículo. Aqui é o banco do motorista, alguma coisa assim. Também parece que não tem nada, ó, como vocês podem ver. Então, bora solicitar aí uma viatura para remover esse indivíduo aqui, levar ele até a delegacia mais próxima, galera. Vamos checar a placa desse veículo aí, ó, para ver. Checar a placa não, né? Vamos chamar o guincho aí para buscar esse veículo de uma vez. Beleza, galera? E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado desse nosso patrulhamento noturno aí, entendeu? Deu gostado desse nosso patrulhamento noturno aqui em Paleto Bay, galera. Muito obrigado por assistir até aqui, mano. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de estar deixando o seu like aí. Valeu, falou, é nóis. Fui!